aí, rapaziada. Cuidado pra não dar mole a Kojak. Se não, bambu vai quebrar no meio. Alô, alô, malandragem, não desligue. Se ligue onde estão situadas as DPs que comandam o Rio. Veja bem, fique na sua e nem de mancada, porque os homens da civil não são de brincadeira. Eles estão sempre filmando a rapaziada. A polícia civil não é de brincadeira, ela está sempre filmando a rapaziada. Segunda fica na central e a quarta DP perto da Tiradentes. 29 em Madureira, combatendo os morros da área presente. 28 em Campinho, 32 em Jacarepaguá. A sétima fica em Santa Teresa e a quinta DP ali na Mendiçá. A oitava foi desativada e a primeira DP é na Praça Mauá. A décima fica em Botafogo, que várias vezes dancei para averiguação. Terceira Castelo, sexta na Cidade Nova, 22 na Penha, não dá mole, meu irmão. Na Avenida Brás de Pina tem a 38, ela também comanda o Lago do Bicão. Na Avenida Brás de Pina tem a 38, ela também comanda o Lago do Bicão. E... alô, alô, malandragem, se liga onde estão situadas. Certo. As DPs que comandam o Rio, veja bem que na sua e nem tem matada. Porque os homens da civil não são de brincadeira, eles estão sendo filmando a rapaziada. Aí, a polícia civil não é de brincadeira, eles estão sendo filmando a rapaziada. E na Babuna tem a 39, 36 Santa Cruz combatendo seu lado, 35 em Campo Grande e a 24ª é lá no Encantado. 27 Vila Cosmos, 33 Realengue, 30 Marechal, 34 Bangu, 26 Água Santa, onde seu Ari Franco castiga legal. A 16ª é lá na Barra, dando toda a segurança àqueles que têm grana. 15ª Gávea, 14 Leblon, que também é área de gente bacana. A nona fica no Catete, a 12 a 13 em Copacabana. A nona fica no Catete, a 12 a 13 em Copacabana. E... alô, alô, malandragem, se liga onde estão situadas. Ei, malandragem, as DPs que comandam o Rio, veja bem que na sua e nem tem mancada. Cuidado para não dar mole. Porque os homens da civil não são de brincadeira, eles estão sempre filmando a rapaziada. A polícia civil não é de brincadeira, eles estão sempre filmando a rapaziada. Olha aqui lá, hein, Ricardo, a 31 comanda a todo vapor, 23 no Mé, 25 Engenho Novo, 37 é na Ilha do Governador, 17 em São Cristóvão, com a 20 na Vila, não tem brincadeira. 19 ela na Tijuca e a 18ª na Praça da Bandeira. 21 aí com sucesso naquela jurisdição, ela manda e desmanda. E pra finalizar eu não posso esquecer a 40 de Rocha Miranda. E pra finalizar não consigo esquecer, olha aí a 40 de Rocha Miranda. E... alô, alô, malandragem, se liga onde estão situadas as DPs que comandam o Rio. Veja bem que na sua e nem tem matada, porque os homens da civil não são de brincadeira, eles estão sempre filmando a rapaziada. A polícia civil não é de brincadeira, eles estão sempre filmando a rapaziada. Porque os homens da civil não são de brincadeira, eles estão sempre filmando a rapaziada. A polícia civil não é de brincadeira, eles estão sempre filmando a rapaziada. Rapaziada, eles estão sempre filmando a rapaziada.